pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês. De volta aqui a saga Pokémon, galera. E hoje nós temos que conseguir aqui umas quests, tá? Vamos realizar aqui algumas quests. Nós temos aqui, deixa eu ver aqui, quest do Matheus, tá? Recupere o anel. Perdi uma batalha com Alisson e com isso eu tive que dar em troca um anel que era da minha família. Eu gostaria de tê-lo de volta, mas precisaria ganhar desse treinador na cidade de Azaleia. Beleza. Eu estou aqui em frente à casa do Alisson, tá aqui, tá? Bem na cidade de Azaleia, tá? Nós estivemos aqui recentemente conversando com o pescador, vocês lembram? Então. Ai! Meu Deus, que isso? Mosquito! Sai, mosquito! Meu Deus! Olha aqui. Mata, mosquito. Mata, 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 mata. Não deixe o mosquito de vencer. Não deixe o mosquito de vencer. Beleza, então vamos direto aqui ao assunto. Antes que os mosquitos entrem aqui. Ó, tem outro aqui já fora. Meu Deus, eu tô toda picada de mosquito. Ele entrou aqui dentro. Como? Como que você entrou aqui dentro, cara? Para. Aff, que chato. Ô, Alisson, seguinte. Nós precisamos batalhar, cara. Bom, eu gostaria muito de pegar o anel de volta, né? O anel do Matheus, tá, cara? Então, estou aqui com meus amiguinhos e eu vou jogar o meu Pikachu já de início pra batalhar com ele. E bora ver o que, que vai dar aqui. Pikachu contra Bayleaf. Vamos ver. Thunderbolt. Thundershock. Acho que não tá muito bom não. E se pois. Ih! Tá envenenado. Quick Attack. Quick Attack. Cara. Thundershock. Acho que eu consigo. Ih, vai matar meu Pikachu. Não! Thundershock. Ixi! Vai. Pikachu morreu. Pikachu Fated. Ok. Bom, vamos de Firo. Firo Aero Ace. Matou. Firo matou. Devia ter jogado Firo. Skyplume. Vai, Firo. Você. Aero Ace. Muito bem. Beleza. Sunflora. Cara, só tem Pokémon de flor aí. De grama, sei lá o quê. Então, bora. Bora lá que a gente vai conseguir. Aero Ace. Beleza. Mais algum? Eu ganhei a batalha. Não, eu nunca perco. Aqui está. Beleza, ganhei um anel. Tá? Quest completa. Agora eu tenho que voltar lá no Matheus pra entregar. Mas, nós temos que também a segunda quest pra fazer aqui. Que é vença o líder do ginásio, né? Volte com a sua dupla, preciso de ambas as insígnias do ginásio de inseto. Cada um completará individualmente. Eu já encontrei o Leinor, gente. Encontrei o Leinor. E ele já batalhou, ele já conseguiu a insígnia dele. Agora só falta eu. Quando eu terminar aqui, a gente vai se encontrar novamente. E a gente vai entregar a insígnia lá pro Matheus, certo? Essa aqui do Recupere o Anel eu já consegui, tem que completar com o Matheus, mas eu vou lá depois. Como eu tô aqui já... dá licença, quero passar. Eu vou só dar uma recuperada no... Depois eu vim fazer essas missões secundárias aqui. E vou dar uma recuperadinha aqui nos bichos. Pikachu só que morreu, perdeu um pouquinho de vida, pá... Beleza, agora nós vamos pra batalha, galera. Seja o que Deus quiser. O ginásio tá ali, ó. Corre. Olha a Sofia. Oi, Sofia, tudo bem? Amo o meu trabalho. Eu também, Sofia, adoro o meu trabalho. Bora lá. Ih, como é que entra? Ache o sistema que irá teleportar para outro lugar. Como assim? Ué? Será que é um desses botões? Opa!
Opa. Ai, caraca, como assim? Abriu, peraí. Entra. Ai, caceta. Não, eu tenho que ser mais rápida. Não, caraca, travou. Pera, tem que ser mais rápida. Ai, não tá entrando. Não entra. Ué. Não tava entrando, gente. Tinha alguma coisa ali que não entrava. Aquele lá abria aquela porta. Um ano depois, quem sabe eu consigo. Quem sabe, né? Como é que eu faço para entrar aqui, gente? Que coisa mais tensa. Ô, Sofia, dá pra ser ou tá difícil? Ah, não. Ah, não. Esse porcaria desse mosquito de novo. Ah, morre, coisa. Ai! Gente, eu preciso entrar. Como é que faz? Ué? Troll. Oxi. Como assim? Ai. Sério mesmo que eu tô entrando aqui? Tá meio esquisito isso aqui. Esses baús. Caraca, que é isso? LOL. Meu, que coisa mais troll. Desculpe, vou te ajudar. Está próximo. Ah, beleza, obrigado. Você é mó legal. Botão. Tá próximo. Opa! Não. Teleportou pra cá, mas espera aí. Você tá me trollando, né, jogo? Aqui. Difícil, cara. Eu não sou boa nisso, não. Meu, tô perto. Ele falou que eu tô perto. Então, deixa eu dar uma subidinha aqui pra ver o que que tem aqui em cima. Tem nada. Ai, caceta. Opa, tem um botãozinho aqui. Ah. Ó. Oh. Onde que eu tô? Ué? Escolha um caminho agora é coisa simples. Ai, meu Deus. Bom, o único que tem carrinho é esse. Então vamos. Não deixe o carrinho no trilho. Pode pegar ele. Pode? Eu quero pegar. Beleza. Ok. Tá. E aí? O que que eu faço agora, cara? Vou conversar com esse cara aqui. Pera aí. Clique no botão para ser teleportado. Nossa, que coisa mais. Gente, que coisa mais doida. Consegui chegar, meu Deus. Depois de clicar em tantos botões, vocês viram só que coisa maluca? Cheguei aqui. Olha o ginásio, gente. Que bonito. O que que temos aqui? A saída. Nossa, que coisa mais doida. Aqui deve ser a mocinha, né? Que eu tenho que lutar, né, fofa? É você que vai lutar comigo? Beleza, então bora lá, então. Ok, posicionada. Onde é que eu me posiciono também? Onde que eu me posiciono aqui?
Onde você tá se posicionando? Deixa eu ver. Aí, então eu vou me posicionar aqui também. Pronto. Ok? Bora lá. Vamos jogar um Pokémon de fogo já para começar essa pinóia. Volta aqui. Não deu. Aê! Bugsy. Sou Bugsy. Nunca perco quando uso Pokémons de inseto. Bora batalhar. Ela jogou o Metapod. E eu vou dar já um Flame Wheel nele para queimar ele. Beleza. Oh, meu Deus. Flame Wheel acabou para você. Já era. Kakuna. Vamos lá, Metapod. Metapod não. Bora lá, queridinho, Fernape. Só mais uma e você já era. Infernape, use Flame Wheel, super efetivo, Kakuna Fênix, beleza, beleza, beleza. Infernape, upo. Scyther. Só vou jogar fogo. Ih, não foi muito bom. Já era, Scyther. Ok. Uau, incrível! Você é experiente em Pokémons. Entregue isso para a Sofia e complete sua missão. Bom, ganhei. TM49, Recoil Voice, HM1 Cut e a insígnia da colmeia. Muito bem, ganhei a insígnia. Bom, galera, agora nós vamos procurar o Leonor para a gente poder entregar as insígnias para Sofia, né? E finalizar essa quest, ok? Então, aguenta aí que a gente já volta. Pronto. Uou, uou! Matei. Nossa, eu matei o Egidipt. Não deixa o mosquito te vencer. Tô Foi gravação. escondidinha aqui. Olha quanto! Ai, meu Deus! Ai! Que? Matou um dos dois! Tamo frito, cara. Meu Deus do céu! Você tem repelente aí? Tá querendo demais a minha pessoa. Onde eu moro não tem essas coisas. Nossa, Olá! Acabou de spawnar do teu lado. Esse é grande, hein? Esse aí, a picada é grande. ok, só chegar nessa cidade que a gente vê esse tipo de coisa deplorável, que esse tipo de mosquito. Acho que a gente tem que começar a terminar logo esse serviço e ir embora daqui o mais cedo possível. Com Sua certeza. mochila é... Como é que sua mochila é rosa? Ai, eu pintei ela. Como é que pinta a É, mochila? ficou linda. Ficou fashion. Ok, vamos entregar pra essa moça indígena daqui. Então tá, pega aí a insígnia. Aí tu entrega as duas, depois você me dá a sua e a minha. Ok, obrigada! Aqui está o um negócio com nome estranho em inglês que eu não sei falar. Na verdade, eu sei falar, mas eu não quero. Ah, enquanto leva as coisas pro Matheus. Ok, agora. Sua vez. Beleza. E a Vamos gente lá. vai encontrar o emprestável do Matheus que não consegue fazer nada sozinho. Obrigada. Aqui está o Satchel. Mais uma sacolinha. Caraca, esse Miguel, mas Miguel, ó, esse Matheus aí vai ter um monte de sacolinha no final. Deixa eu ver aqui. Ela me deu uma sacola. Agora a gente vai lá, barra Volta pro Matheus. spawn saga. Ai, lag, lag infernal. Agora a gente encontra o emprestável do Matheus. Cadê o Matheus? Ah, achei você. Eu sou a única pessoa que tem um spawn na saga lá no último andar, no lugar mais Ah, aproveita e muda insuportável possível. agora, né? Ah, eu gosto de ser estranho. Ok, Matheus. Tá, você vai ler o que o Matheus fala. Vamos lá, Matheus. Muito obrigado. Isso é valioso para minha família. Isso aqui é uma quest que eu tinha que entregar aqui para ele, um anel. Agora vamos entregar aqui o tal do Satchel. Parabéns! Mais uma insígnia conquistada. Você está aprendendo muito. Muito bem. Parabéns. Agora nós temos que conversar com a Júlia em Goldenrod, mas isso fica para um outro vídeo, né? E aí, a gente começa o próximo ginásio. Exatamente. Agora a gente tem que ir lá colocar a insígnia naquele lugarzinho bonito, maravilhoso. Vamos lá? Ô, Vamos lá. porta! Agora, onde era aquele lugar mesmo? Ai! Aqui, achei. Ou eu sou gorda demais, ou então não sei, viu? Culpa a porta, sempre. Sempre funciona. É a A porta nunca porta. reclamou. E quem cala consente, todo mundo sabe disso. É. Ok, insígnia. Ah, você tá com as duas, né? Então É você tu. vai ter as honras de fazer esse serviço.
de botar isso nesse maravilhoso pedestal que diz que a gente é extremamente superior a todas as outras duplas que estão em volta e já tem a segunda insígnia. Pega aqui a sua insígnia, coloca aí, vai, bonitinho. Vamos lá. Pronto. Não, quero ser diferente. Pronto. Leinor, ou diferente. Esse ouro aqui que tá dando vontade de pegar já. É, porque já fica do lado da pessoa certa já. Quer dizer que eu sou de ouro. Tá certo. Bom, pessoal, o vídeo fica por aqui, tá? Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais, tudo aquilo que eu falo sempre, tá? E Leinor, a gente se vê em Goldenrod agora. Exatamente. Ou no palácio mais lindo do mundo. Tchau. É isso aí. Tchau, tchau, gente.